gameplay aqui do canal, continuando onde a gente parou. O Diablo 4. Estando aí o servidor. E vamos lá. Somente o fogo pode purificar a escuridão deste lugar. Dê uma olhada lá dentro, mas se apresse. Prepararei a tocha. Gostando do vídeo, dá o like aí, se inscreva, comenta aqui embaixo para ajudar no engajamento do vídeo. YouTube recomendar para mais pessoas. Pétalas de sangue. Valeu. Como as que me deram para comer. Isso é real. Vergonhoso. Nosso pai lhes concedeu um caminho para a salvação. Mas vocês se desviam dele a cada oportunidade. Vocês bebem e jogam. Vocês cobiçam e roubam. Vergonhoso. Pecado é direito de nascença deles. Meus filhos, os senhores do inferno estão vindo para devorar nosso mundo. A salvação não está na luz, está em vocês. A fé ensinou vocês a negar o desejo de seu coração e transformou-os em prisioneiros de si mesmos. Rompam as correntes e descubram quem estão destinados a ser. Rompam as correntes e sejam belos no pecado. Resistam! Resistam à tentação dela! Fanny, sou eu. Eu trouxe sua criança a este mundo. Continue seus preparativos. Agora, nosso verdadeiro trabalho começa. Ah, você acordou, graças à luz. Deixa eu ver se vê sim. Ativo.
safado pra mim. Você desabou por dentro. Eu achei que a escuridão havia engolido você. Arrastei você até aqui e incendiei este lugar amaldiçoado. O que aconteceu com você lá? Eu tive uma visão. Uma demônia com chifres. Ela disse que os senhores do inferno estão chegando. Ela queria ajudar os humanos a sobreviver. Ajudá-los? Ela os chamou de filhos, e eles a receberam como uma mãe. Mãe? Não. Não pode ser. Preciso avisar a catedral. Ouça, há um eremita a leste. Um homem de lealdade questionável, mas que conhece o proibido. Ele pode ser útil para nós. Traga-o para a catedral em Kiovashad e você estará a favor da luz. Agora o outro caminho ia abrir. Eu não posso fazer isso aqui. Preciso de tempo para preparar isso. Preciso de tempo para preparar isso. Ah!
chegando na casa do Eremita. Alguém aqui? O que você está escondendo aqui? Presas curtas, jovem, recém-morto. Um alvo fácil. Se vai invadir a minha casa, vasculhar minhas coisas, então pelo menos tenha a decência de jantar comigo. Estou morrendo de fome. Ou não. É uma história e tanto. Gostaria que não fosse verdade, mas é. Por que eu tive aquela visão? Agradeça aqueles camponeses gentis. Eles te deram o sangue de Lilith. O sangue de um demônio. E não de qualquer demônio. A filha do ódio. A mãe de Santuário. Ela foi banida há eras. Mas este mundo é criação dela. Foi profetizado que ela voltaria. O que ela quer? Essa é a questão. Santuário sempre esteve presa em meio ao conflito eterno. Uma guerra entre anjos e demônios. Mas Lilith não serve a nenhum dos lados. Ela tem seus próprios planos para nós. E eu? Estou corrompido? Ainda não tenho certeza. Mas vocês compartilham uma conexão. O que você fará a respeito? Usar isso. Descobrir o que ela procura. Ótimo. Então estamos juntos nisso. Descanse enquanto pode. Depois começaremos em Gilvashad. Se não conseguirmos deter Lilith, estaremos condenados. É, agora amanheceu. Tranquilo.
pensei que estaria vivo para ver tudo isso. O anjo Inarius. Você certamente já ouviu as muitas pregações da Catedral da Luz sobre o Pai Santo. Bem, ele é real. Um anjo caminha entre nós. E quando ele souber que Lilith está aqui, haverá sangue. Eles são velhos inimigos. Eles arrastarão o mundo inteiro para a briga deles, a menos que possamos impedir. Não devemos demorar. Que o Vashad fica logo à frente. Espere. Para entrar na cidade, você deve primeiro... Não temos tempo para isto. Para entrar em Kyovashad, você precisa fazer um ritual de purificação. É um gesto inútil, mas serve de consolo para alguns. Como ousa? Deixa eu passar, rapaz. Eu tentei por anos fazer com que Lurati fizesse o ritual. Está bem, mas esta pessoa fica. Encontro você lá dentro. Pegaram um pedaço de cedro sagrado do altar e inscrever nele o pecado que atormenta você. Em seguida, jogar no braseiro. Assim como o fogo queima madeira, a luz também queimará seus pecados. Medo. Ótimo. Você deve sentir como se um grande peso tivesse sido removido. Boas-vindas a Kyovashad. Então, o que você escreveu naquele pedaço de madeira? Algo sobre medo ou covardia, talvez? Bem, acho que pouco importa. Estou indo para as estepes secas, atrás do homem pálido da sua visão. Preciso saber que papel ele desempenha em tudo isso. Mas antes preciso que você recupere algo meu enquanto termino as negociações. Está com um mercador no centro da cidade. Basta dizer que eu enviei você. Sacrifícios, evocações de demônios, aperfeiçoamentos dos presentes maravilhosos que receberam de Lilith.
A catedral adora falar sobre ele. Sobre o cativeiro no inferno, a fuga destemida. O glorioso retorno a este mundo que criou. Mas nunca mencionam que virou um imbecil depois de alguns milênios de tortura no inferno. Havia uma profecia, sim. Ela predisse a ascensão dos mares supremos, o retorno de Lilith e Inarius, o fim de nosso mundo. Inarius adotou a profecia para seus propósitos egoístas. Incluiu-a no Evangelho da Catedral da Luz e fez parecer que ele seria nosso herói salvador. Cascos rachados, costas curvadas, olhos... Encontra outro lugar para se aquecer. Cheguei aqui primeiro. Não posso fazer isso aqui. Vendeu os itens, senão não vou pegar mais. Até a próxima. Pessoal, parando o vídeo aqui, senão o vídeo vai ficar muito longo.